fake shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. E aí, tem? Acho que tem. Só puxando. Devagarzinho, devagarzinho, devagarzinho.
Vai. Devagar, devagar. Deixa ele puxar, devagar, devagar. Deixa a onda vir, deixa a onda vir. Quebrou, foi? Olha, quebrou, olha. Maria, eu ainda tava baixando. Até que os peixes estão bravos, né? Olha aí, pessoal. É, o peixe é, que Miguel, Ângelo, tentou pescar lá, ele escapou. Então a gente conseguiu pegar na outra vara com a outra linha, ó. Esse aqui, ó, ele engalhou. Então a gente conseguiu recuperar. Só um momento, Miguel. A gente conseguiu recuperar a linha e ainda recuperar o peixe. Isso é inédito. Ó. Então esse é o primeiro peixe pegado por Miguel. Segura aí com essa mão. Vamos deixar o registro aqui. Quer dizer, Miguel conseguiu pegar o peixe duas vezes. Aí não perde não, viu? Caralho. Coisa que a gente coloca na vara, a tua vara. Olha o que fez. Se eu puxar quebra. Não, não, não puxa não. Não puxa não. É grande. Esse deve ter uns 2 quilos pra lá ou mais. É, certeza. Ô Sandro, é? Tituindo. Mas se eu segurar quebra. Foi assim, Sandro, que eu passei aqui naquele dia. Foi desse jeito aí. Se eu puxar, quebra ali. E se tu indo pra lá e. Se tu indo pra lá. Não tem, porque aí vai chegar a hora que eu vou chegar dentro do mar. E aqui, ó, eu já soltei linha, eles já estão uns 100 metros pra lá. Ó. Eu senti aqui, o peso dele. Segura aí pra tu ver, vai. Rapaz! Ó. Igual aquele lá, sabe, que eu peguei naquele dia. Quebrou o bicho, mano. Quebrou o negócio aí, ó. Caramba! Olha o que fez. Eu vou jogar aquela lá. Vai lá, tu deixa. Tu vai lá e tu. Tem que segurar aqui até ver se ele cansa, se ele cansar. Por que não vai dar pra filmar agora? É. Vai ser muita coisa. Então, você bater daqui a meia hora aqui. Eu não vou puxar, mas eu vou tentar. É, daqui a meia hora a gente vê o desfecho aqui, pessoal. Porque o negócio tá feio aqui. Filma lá de novo o que fez com o negócio de aluno. Caramba, meu. Olha só a puxada que o peixe deu. Tá na linha ali agora. Vê se dá pra pegar, porque a linha 018. Linha 018, né, Sandro? É, aí se puxa quebra. É. Se puxa quebra. Tá na vara aqui, ó. Ó, ó, o tempero na vara. Se puxa quebra. É? É, pode dar pausa aí. Aonde é? Vai demorar aqui. Aqui. Olha. Vê se puxa. Vê se puxa ela agora. Ó, se enterrou todinha. Você viu? Enterrou lá todinha lá. Na areia. É, pra pegar assim, não pegar isso nada. Ó, é o chicote dela, viu lá acima? Vê se puxa agora na onda. Vai. Segurou? Eita, ela vem! Vai quebrar! É que aqui a onda é osso também. Ela vem dando chicota bem aqui, ó. É porque a onda aqui é osso, leva mesmo. Olha, ela tá cansada, tá vendo? Ela tá virada, olha. Vai, vem que ela tá virada, traz. Ai, não virou não. Segura aí, não deixei mais não. Vai, puxa. Iu! Segura ela aí. Vai, puxa agora, vai. Agora não entra mais não. Pega aquele ferro ali, ó. Puxa ela junto.
deixa a onda vir. Vai. Aí, ajuda aí. Ela voltou. Agora, empurra pra aí. Aí, segura ela aí. Cadê ela? Eu não vou a minha queda. Tem duas opções, ou então o cara mata. É, mata ela logo. Mata ela. Tu vai levar pra comer? Vamos, vamos comer, mata ela. Bate as costas dela em cima da cabeça ali, ó. Vai, vim, vai. Olha, agora vem, vai, segura aí, segura aí. É do... Olha a cipada que ela deu. Deixa vir, puxa mais, puxa mais, puxa mais. Vai, agora vem. Vai, tá em cima da cabeça dela. Ó, furou, furou. Ela vai morrer agora, vou deixar. Isso, furou. É. Pronto, agora vai. Não... Agora tira, agora dá pra tirar. Ela tá. Puxa ela agora.